Galera, eu sou o Renan, sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo. E o vídeo de hoje, mais uma vez, vai ser a respeito de atualização da Mi Band 8 para a versão global. No grupo do WhatsApp, muitas pessoas também comentam aqui nos vídeos que estão enfrentando problemas para a atualização da Mi Band 8 com o APK que nós estamos disponibilizando o link, ou que as pessoas estão passando de um para um aí no WhatsApp e nesses grupos. Então, eu vou mostrar para vocês hoje de uma forma bem fácil e bem rápida como atualizar a sua Mi Band 8 diretamente, uma forma mais automatizada, tá? Diretamente pelo Telegram. Você vai conversar com um bot, você vai solicitar o APK de acordo com o seu dispositivo e com sua Mi Band, e ele vai te mandar o APK de acordo com os seus dispositivos. A Mi Band já está atualizada, isso ela já está em português, então eu vou simular aqui para vocês a forma de como atualizar a Mi Band 8 de vocês. Aqui, ó, tá o vídeo da primeira forma que eu atualizei, já não funciona mais, mas é legal vocês verem aí, se vocês gostam de Mi Band, se gostam de tecnologia, a curiosidade de como atualizei da primeira vez. E aqui, ó, desse lado aqui, ó, a forma mais manual, mais rústica de como atualizar a sua Mi Band 8, beleza? Não se esqueçam, pessoal, que o nosso grupo lá tá bombando. Entra lá no grupo, façam parte lá do grupo, tá? Porque a gente tá tirando as dúvidas, tá ajudando o pessoal a atualizar. O grupo está aqui no último link da descrição, beleza? Entra lá, vai lá, faz parte lá da nossa comunidade, que a gente vai se ajudar em respeito de Mi Band 8 e de outras Mi Bands que vão aparecendo por aí. Como de praxe, eu estou gravando aqui a tela, pessoal. E eu vou mostrar para vocês, deixar aqui a Mi Band bem quietinha, eu vou mostrar para vocês de uma forma mais simples como dar start na atualização da Mi Band 8, ok? Lembrando que a minha já está atualizada, a de vocês eu vou falar o passo a passo como fazer da forma bem rapidinha, e vai dar bom, vai dar certinho aí, não vai ter problema nenhum. Então vamos lá. Eu já tenho aberto aqui, pessoal, o link do Telegram, tá bom? Que é esse Mi Chatbot aqui. A gente vai iniciar a conversa, vai dar start, e aí vai em menu e vai aqui, ó. Get latest Mi Fit mod by Motral. A gente vai pedir para ele o mod. E daqui a pouco ele vai mandar para gente. E já chegou aqui, galera, o APK. Então eu vou entrar aqui. Eu vou colocar em abrir. E eu vou fazer o download aqui normalmente, ok? Fazer o download mesmo assim. E tá fazendo o download aí do APK. O download realmente demora um pouquinho, tá, pessoal? Porque é um arquivo bem pesado, é um APK bem pesado. Porém, depois que vocês fizerem a atualização, vocês podem estar excluindo ele do seu celular e estar usando a versão oficial. Eu vou baixar aqui, que eu já vou mostrar para vocês um outro vídeo a respeito de novos jogos que apareceram nesse APK. Então, fiquem atentos aí com o próximo vídeo. Aí, ó, abriu aqui, ó. Vamos abrir e vamos instalar. Eu não sei se para mim vai aparecer a solicitação da atualização, porque o meu, como eu já disse, já está atualizado. Porém, assim que ele abre aqui, ele pede umas permissões e logo mostra que tem uma atualização disponível, porque esse APK já está apto para receber a atualização, ou já está, digamos que dentro do APK, a própria atualização. Vamos abrir aqui, vamos ver. Vamos iniciar aqui, como eu falei, ó, dando as permissões todas. Vamos aceitar. Eu vou manter na região Brasil, mas vocês, pessoal, aqui, ó, aqui é muito importante, coloquem sempre na região China, porque a Mi Band de vocês ainda não está atualizado para a versão global, então ela só vai reconhecer o pareamento na versão China. Então, avançar. E aqui, muito bem, já está pedindo aqui, ó. Como eu falei para vocês, não vai aparecer a atualização para mim. Ele já reconhece pelo dispositivo que o relógio já está atualizado, ok? Aí vocês vêm aqui, vem parear, mesma coisa, tá bom? Padrão. Aqui, ó, parear, um QR Code, aceitar, beleza. Ok, pessoal? Depois disso, vocês vão vir aqui na Mi Band, ó. E vocês vão aqui, ó. Eu vou mostrar assim de lado para vocês ficar mais rápido. Vocês clicam aqui e vão aqui em sistema, ok? Opa. E vão aqui em sobre a pulseira. E aqui, ó, tá o endereço MAC, tá vendo? Esse é o endereço MAC da sua Mi Band, beleza? E você vai fazer o que agora? Você vai entrar aqui, ó. Você vai entrar no outro link do Telegram, que eu vou deixar para vocês também. Você vai aqui, ó, discussion. E uma hashtag aqui, discussion, e uma palavra em russo aqui, como eu mostrei para vocês no outro vídeo também. Entra e press here to enter. A parte aqui para entrar no grupo. Então você vai solicitar a entrada, e aí você volta e Mi Band 8 update request. E aí sim você vai estar liberado para mandar mensagens, beleza? E aí você aqui, como o pessoal tá mandando aqui, tá vendo, ó? Você manda o seu MAC, você manda o MAC da sua pulseira. E aí, depois que você manda o MAC da sua pulseira, o bot vai reconhecer a sua pulseira, vai reconhecer o APK que está atualizado e vai te enviar aqui, ó, a liberação da atualização para a Mi Band 8 Global. É simplesmente isso, pessoal. E aí, vocês vêm aqui, depois que o dispositivo estiver pareado, vocês vão em atualização, beleza? E aí vai aparecer lá a atualização, vocês podem fazer tranquilamente. Não tem erro, não tem falha.
se tinha alguma falha, alguma dúvida, fazendo assim pelo Telegram, diretamente pelo Telegram, cada versão de Band vai ter o seu APK disponibilizado, ok? De acordo com o Mac e de acordo com o dispositivo. Então isso é muito mais fácil, é muito melhor. Lembrando que vou deixar aqui na descrição e no primeiro comentário fixado o link para os dois grupos do Telegram. E também lá no meu WhatsApp, vou deixar fixado lá na descrição do grupo para vocês entrarem lá, fazerem a atualização e a gente, consequentemente, tiver alguma dúvida, ir ajudando vocês. Pessoal, é somente isso. Fica muito maçante, né? 2, 3 vídeos a respeito de um tema só. Porém, eu estou percebendo que existem dúvidas do pessoal, existem ainda problemas que o pessoal está enfrentando. Então eu fiz aí uma versão mais atualizada ainda para mostrar para vocês a forma de atualizar essa Mi Band de uma forma bem mais rápida e bem mais fácil. Me ajudei, pessoal, a bater as metas de views do YouTube, tá bom? Eu já fiz mais de 70 vídeos. Entra aqui, ó, na fotinha aqui, ó, e dá uma olhadinha quantos vídeos tem aí para vocês. Tem umas playlists, tem coisas muito legais aí, interessantes, como, por exemplo, unboxing, vídeo de como recuperar cabo de celular, de como lixar essas telas arranhadas da Mi Band. Então dá uma olhadinha aí, pessoal. Dá uma olhadinha aí e me ajuda já com essas views, tá bom? Porque eu preciso aí das 4 mil e eu tô com apenas 3.600. Falta muito pouquinho. É isso aí, pessoal. Muito obrigado por tudo. Valeu pelo like aí. Se inscrevam no canal. Não se esqueça de ativar o sininho e a notificação. E falou!